advertências metodológicas que está presente no discurso crítico do Marx, como diria meu querido Bolívar Echeverría, é o discurso crítico de Marx, um livro que é maravilhoso. Então, essa interdisciplinaridade, a transdisciplinaridade, para quem está estudando em economia, ou para quem está estudando em direito, etc., não pode suprimir ou evitar todos esses problemas vinculados com essa divisão, essa divisão social do trabalho, essa divisão internacional do trabalho, essa divisão burguesa do conhecimento. Essa pretensão totalizante é uma pretensão fundamental, é ponto de partida e ela tem que saber que ela tem que romper precisamente com o professor especialista, aquele que é um gêniozinho da área. O gêniozinho da área, em geral, é um burrinho nas outras áreas. Ele é um gêniozinho nessa área e é um burrinho em todas as demais áreas. Por outro lado, o que eu observei, por exemplo, no caso da teoria da dependência, no caso da teoria marxista da dependência, é que ao longo do tempo foram se consolidando um conjunto de estudos. Hoje eu estava pensando sobre isso, ordenando um pouco melhor essa exposição. Durante os anos 60 e durante os anos 70, existiram muitos trabalhos sobre dependência e urbanismo. Por exemplo, dependência e urbanismo. Aqui no Brasil, por exemplo, Lúcio Kovarik escreveu sobre isso, o mesmo Paul Singer, né, a economia política dele, ele trabalha, economia política da urbanização, ele trabalha alguns temas referentes a isso, mas obviamente ali que não tinha uma concepção totalizante. Era quase o seguinte: como é que a dependência bate naqueles que pensam a estrutura urbana e etc e tal. Não tinha uma visão totalizante. Ainda que ajudaram, criaram um humus ali para que a gente faça esse trabalho. Também muitos estudos sobre dependência e educação. A área da educação foi... Muita gente trabalhou o conceito de dependência na área da educação. Muita gente trabalhou o conceito de dependência em economia. Foi talvez a área em que mais exaustivamente trabalhou isso. Ontem, bom, durante muito tempo se trabalhou o tema da dependência e o tema do trabalho, economia do trabalho ou sociologia do trabalho, que agora lamentavelmente é abandonado. E ontem, com o Ailton e com o Fábio, eu estava descobrindo que teve um arquiteto, que é o tal do Ferro, né? Como é o nome dele? O Sérgio Ferro, que era professor aqui na USP, né? Mas foi embora. O Sérgio foi embora, não foi? Foi mandado embora. É que como o pessoal vai embora da USP, em geral é mandado embora. Então, o Sérgio Ferro, que escreveu, fiquei sabendo aí, sobre arquitetura e superexploração, em 67, 68. Já comprei o livro lá na estante virtual. Tinha vários, a 40 pila, uns 180, tinha um de 40, eu já fui no de 40. Antes que os estudantes empobrecidos vão lá e comprem antes. Eu já fiz, por isso que eu estou falando aqui. Agora só tem aqueles de 120, 150, 180. Eu não ia colocar no Facebook essa mamata. Então eu fui lá, mas o que que eu... Desde 1967, 68, tem um cara, Sérgio Ferro, aqui, que escreve sobre arquitetura e superexploração na construção civil. Que quer dizer, que é mais aberrante, né? Que é mais, digamos, mais evidente na construção civil. Eu lembro, por exemplo, conheci amigos que, durante a ditadura, uma forma de refúgio e não morrer de fome era trabalhar na construção civil, porque não requeria absolutamente nada. O cara não tinha carteira assinada, não tinha nada. E ia trabalhar, estava vivendo. Gente aqui de São Paulo ia trabalhar na construção civil de Porto Alegre com um esquema de sobrevivência e clandestinidade, etc., porque as condições de trabalho são as piores possíveis. Ninguém vai perguntar de onde é que você veio, de onde é que você é. Nenhum documento. Mas o que eu descobri ontem nessa conversa aí com dois estudantes? Uma coisa surpreendente, a gente acaba até aprendendo com estudante. Em geral, a gente só aprende com o doutor, né? Com o professor. Mas de vez em quando, não sei como é que pode, eles sabem algumas coisas e me deram essa pista. Você veja, era 67, 68, o conceito de superexploração ordenando a cabeça de um arquiteto aqui, o que mostra que se ele... Eu vou verificar se ele leu Marini, se ele já sabia de Marini ou não, era um sujeito de esquerda, se já tinha lido, provavelmente já tinha discutido desde a política operária, nesse conflito Polop e Partidão, já estava observando aí.
mas escreveu sobre isso. Né? Então, como educação, em história econômica, por exemplo, tem um conjunto de autores mais ou menos consagrados que trabalharam dentro dessa perspectiva. Então, história, economia, educação, etc. Mas isso nunca permitiu, precisamente, que se desse um salto de qualidade para uma visão totalizante, que a gente vai chamar aqui, assim, na, uma visão integrada, uma análise da dependência que pudesse pegar todas as dimensões da vida social e fizesse um trabalho tão rigoroso metodologicamente que pudesse servir, tal como dialética da dependência, alguma coisa, abrir um programa de pesquisa, pudesse oferecer um programa de pesquisa mais ambicioso, mais resplandecente, mais importante para nós. Bom, o nosso, tal como no método Marx, o método da economia política do Marx, eu espero naquele, nos Grundrisse. Lá nos Grundrisse tem 10 pagininhas, que é o método da economia política. Eu lembrei agora que quando eu estava na graduação, nós tínhamos um companheiro lá que era do Partido Comunista Brasileiro. Então, uma vez ele me pegou com o Grundrisse na mão e me chamou de vacilão. Falei, como está lendo o Grundrisse? Isso aí é o rascunho, pô. Tem que ler o Capital. Depois, e claro, eu não fiz na graduação um estudo sistemático do Grundrisse. Isso aí foi fazer tudo depois. Bom, também eu fiz a faculdade no século passado, durante a ditadura, não tinha Marx 1, 2, 3 e 4 no currículo. Eu lembro quando fui lá para a UNAM fazer meu doutorado, cheguei lá e perguntei, ah, então, quantos economia política tem aqui na faculdade de economia? Ah, aqui nós temos um departamento, aí, que é o departamento de economia política, tem 60 professores nesse departamento. Ah, é? E o currículo? O currículo é economia política 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 economia política. Tudo em Marx. E eu vinha numa faculdade que tinha uma. Depois que eu saí, colocaram 10. E depois a gente sofreu uma derrota lá numa redefinição do plano de estudos, baixou para 6. Mas mesmo assim era 6. E eu lembro que conversei com o Rui Mauro e disse assim, pô, Marinho, olha a derrota. Ele falou, olha, eu acho que tem que eliminar Marx. Eu falei, como? Ele falou, não pode ser obrigatório. Marx tem que ser optativo. Só vai quem quer. Eu disse, não, isso aí não pode. E ainda estou passando a dúvida para vocês, não tem uma solução para isso. Eu acho que é melhor ter uma cláusula de segurança, então colocar aí Marx como obrigatório. Mas ele dizia, não, Marx tem que ser optativa. Bom, o que eu queria mencionar é o seguinte, lá no método Marx, ele fica dizendo o seguinte, bom, a realidade é o ponto de partida. E, na verdade, é o ponto de chegada. Das duas coisas. Quando a gente pensa um programa de pesquisa, eu traduzo isso dessa forma. O ponto de partida e o ponto de chegada de qualquer projeto de pesquisa que enfrenta essa temática, qualquer um, na criminologia crítica, na dependência, na financiarização, o que vocês quiserem, é o tema da Revolução Brasileira. Então, não é uma perspectiva tal como aparece na Escola de Frankfurt. Aqui de Horkheim, diz, olha, nós precisamos dar uma interpretação distinta. O que eu quero dizer é que elaborar um projeto de pesquisa aqui significa assumir um compromisso militante. E um compromisso, em última instância, um compromisso revolucionário. Eu não estou aqui, não vou tirar as fichas de um partido, não vou distribuir armas, não tem nada a ver com isso. Gostaria, mas não vou, porque não há condições para tal. Se houvesse, eu não estaria nem aqui dando conferência sobre esse assunto, estaria envolvido com outras tarefas mais estimulantes, chamando assim. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, o ponto de partida e o ponto de chegada só pode ser a Revolução Brasileira. O Darcy Ribeiro dizia da seguinte forma isso, um intelectual inglês pode fazer palavras cruzadas, nós não. Tem um sentido de urgência, tem uma demanda social, tem uma barbárie aí fora que exige de todos nós um compromisso. E quem está aqui, naturalmente, está fora dessa barbárie. Nós convivemos nela, mas com um conjunto de privilégios, eu quero colocar muito claramente, de privilégios quando comparado com as condições de vida da maioria da população. Então, aqui se apresenta algo que é
não é pesquisa participante, não tem nada a ver com isso. É que tem que ter um compromisso muito mais radical, muito mais profundo, de elaborar esse projeto de investigação a partir de uma estratégia da Revolução Brasileira. Pensar na Revolução Brasileira. Sem temor, é isso que nós estamos tratando, a transformação do Brasil. Tal como, vou dar um exemplo assim, os dois da economia política que eu falei aqui, se vocês pegarem a Inglaterra, o que que estava fazendo o Adam Smith? Dizendo claramente para onde que a Inglaterra tinha que ir. Adam Smith, 1776, na Riqueza das Nações, ele não assim, temos que superar aquela ordem que ele chama assim, ele chama de uma ordem feudal, e nós temos que inaugurar um novo sistema. Está dizendo mais, muito claramente. E Davi Ricardo, mais claramente ainda. Disse, olha, aqui nós temos que fazer a Inglaterra ser a oficina do mundo, e para fazer a oficina do mundo, nós temos que fazer algumas coisas. Liquidar com a dívida pública, liquidar com os proprietários de terra, fazer uma aliança com os trabalhadores, fazer um sistema eleitoral, um sistema político de forma distinta do que existe, dar uma pancada no rei, fazer ele convocar o parlamento de maneira regular, instituir uma reforma política que é uma reforma eleitoral, em que o voto não será dado mais em assembleia, será um voto secreto. Não votarão apenas os proprietários de terra, mas todos aqueles que pagam impostos, para ampliar um pouquinho, para a classe trabalhadora participar disso, para não fazer as atividades extra-parlamentares, que era arrebentar todas as empresas e enforcar o dono da empresa, nas rebeliões, nas revoltas. E ele está claramente dizendo, é assim que nós temos que fazer. E claro que depois dele, o nosso querido Marx, nós temos que fazer isso aqui, nós temos que fazer a revolução. Mas todos esses caras não estavam aqui. Tal como a escola de Frankfurt está dizendo, Max Horkheimer aqui, está dizendo, olha, eu quero interpretar o mundo. É claro que ele sabe, não é inocente, ele sabe que isso tem conexões com os movimentos, com as classes, etc. Mas eles mesmos não estão fazendo isso. Eu quero dizer que, mas Horkheimer estava na Alemanha e depois estava nos Estados Unidos. Não estava na periferia, não estava no lado escuro do azul. E é foda estar no lado escuro do azul. Não é bom. É terrível. Entendeu? É tão terrível que a gente vai se acostumando com todas essas coisas. Com o assassinato lá no Rio, né? A execução que se vê com requintes pelo vídeo. É tão comum que observamos pelo vídeo. Se filma. Podemos filmar. Entendeu? E se alguém ficar atento filmando, vai pegar muito mais. Se tivesse um projeto de pesquisa amplo, financiado, para pegar, pegaria. Porque a repetição é tamanha que vai pegar. E se alguém tivesse sistema para investigar onde é que estão as áreas do crime, etc. e tal, e o combate, e começasse aí, eles iam. Nós poderíamos ter um longa-metragem sobre isso. Entendeu? Então, quer dizer, no nosso caso, estou querendo falar aqui da legitimidade, da importância de um projeto de pesquisa de longo prazo. Está vinculado com esse propósito. Se nós vamos justificar isso em termos de universidade, em outro contexto, aqueles que organizam esse projeto de pesquisa, esse programa de pesquisa aberto, ambicioso, totalizante, tem que ter clareza que está colocado para isso. Não pode estar olhando só, fazendo a contabilidade das ideias. E como diria Álvaro Vieira Pinto, a contabilidade das ideias alheias. Então, a universidade, ela é em grande parte. Nós formamos aqui contadores de ideias alheias. Então, tem um especialista em Spinoza, que não vou dizer quem é. Tem um especialista em Foucault, que também não vou dizer quem é, mas são todos aqui de São Paulo. E depois que eles conseguem um especialista lá em Floripa, em Spinoza, em Foucault. E nós, de Floripa, conseguimos alguém em Chapecó, e a coisa vai indo e fica tudo como está. Percebe como é que é? Essa espécie de. Ele não fala contador, Álvaro Vieira Pinto chama esse tabelião de ideias alheias. E é isso que a universidade basicamente faz. Então, nem um tabelião de ideias alheias, no sentido de importar uma teoria que não é nossa, com a qual nós não temos domínio, etc. E nem a postura taciturna ou o caricatural do tabelião, necessário ali para registrar. O nosso projeto de pesquisa tem que estar vinculado com a transformação radical e revolucionária da realidade brasileira em favor da grande maioria do povo, que não tem hoje. Então, esse projeto totalizante tem que ter esse compromisso político claro. Então, é pensar a Revolução Brasileira. Pensar a Revolução Brasileira com crítica, com método,
e dentro de uma tradição própria, e acumulando experiências e observando como é que se configura, por exemplo, a violência na América Latina, como é que é o terrorismo de Estado num país como a Colômbia, como é que é o terrorismo de Estado num país como El Salvador, como é que se cria uma guerra de baixa intensidade, como é que o Washington interfere, como é que organiza o Estado, como é que recruta os maras em El Salvador depois da desmobilização, como é que o Estado e os paramilitares vão executando aqueles que se desmobilizam da guerrilha e todos os mecanismos de terror, de controle social, legais e ilegais, que se exercem cotidianamente em todos os países latino-americanos. Tem que se enfronhar nessa realidade. Então vão ter que ler sobre Guatemala, cacete. Quem é que vai estudar Guatemala? Entendeu como é que é? Aqui tem uma coisa no Brasil, alguém aqui vai ter que estudar Guatemala. Senão daqui um pouco vão estar repetindo o senhor Smith. Quem é o senhor Smith? É um brasilianista, ou é um guatemaltequista, sei lá, um cara de Harvard, um cara de Yale, um cara de alguma universidadezinha de Duke, uma universidade outra, da Pensilvânia, uma universidade pequenininha lá dos Estados Unidos, se transforma num especialista em El Salvador e publica o livro em inglês, depois já sai em espanhol, depois já sai em português, e nós vamos ler pela lente do gringo. Nós vamos ler pela lente do gringo. Os abobados aqui, nós, vamos ler pela lente do gringo. Nós podíamos ir lá na Guatemala, conhecer os autores guatemaltecos, conhecer os caras na psicologia social e conhecer os outros. E começar e ver os autores e descobrir aquela quantidade de autores que existe lá, como é que eles pensaram um conjunto de problemas que nós estávamos pensando e eles deram soluções distintas. Se enfronhar na realidade latino-americana. Se enfronhar dia e noite estudando a realidade dos países latino-americanos. Dia e noite, passar estudando isso. Para evitar, sabe o quê? Para evitar uma ignorância muito estendida também. Vou dar um exemplo muito concreto. E que os. Olha, cuidado. Não, olha aqui. Teve um golpe na Venezuela ontem. E ontem, vou confessar aqui para vocês, apaga isso aí. Todas as noites saio com a rapaziada, vamos para os botecos, etc. Mas ontem, mesmo com a minha juventude, eu sucumbi. Então não podia, fui cedo, fui dormir cedo. E dormindo cedo, estava lá, escutei aquele extraordinário cientista político, o Arnaldo Jabor, falando, e hoje todos os caras falando sobre esse golpe na Venezuela. E se fala de um golpe na Venezuela. Bom. Eu não quero dizer que sim nem que não. O que eu quero colocar aqui é uma coisa, é o seguinte. As pessoas ignoram o sistema político e o sistema jurídico venezuelano. Ignorância completa. Tal como, por exemplo, ignoram como é que é o sistema eleitoral cubano. Estou dando exemplos extremos. Percebe? Que é muito fácil dizer, tá, se Venezuela, Nildo, Venezuela não é uma ditadura, mas está a caminho. É a tese do liberalismo de direita e de esquerda no Brasil, porque muita gente aqui de esquerda está validando essas opiniões. Inclusive no partido a qual eu me filiei. Que eu não vou dizer, porque eu não estou aqui fazendo proselitismo partidário. Mas o que eu quero dizer? No mesmo partido, a gente olha isso aí, mas outros dizem assim, olha, mas se a Venezuela está a caminho, Cuba é naturalmente uma ditadura. E aí tu diz, bom, paz, sabe como é que funciona o sistema eleitoral cubano? Sabe como é que tem uma legalidade em Cuba, etc., que tem que ser estudado. Então, dá para fazer uma crítica a esse sistema? É óbvio que dá. Mas tem que ter um mínimo de conhecimento sobre isso. Eu lembro do George Orwell, na Inglaterra, que é um autor que lê tudo que posso dele. O George Orwell, quando quis publicar A Revolução dos Bichos, ele ficou quase 3 anos publicando uma editora, buscando uma editora. Ele conta lá. Aqui saiu pela Companhia das Letras um pós-fácil que eu recomendo a todos, que se chama Liberdade de Imprensa. É ele lá, matou a charada. Depois eu fui descobrir que tem outros caras antes deles, George Seldes, outros caras lá nos Estados Unidos que tinham matado a charada também já nos anos 20. E eu cheguei no George Orwell por causa de ler o Chomsky. Quando fui ler o Chomsky, aí comecei a ver o George Orwell. Na minha época de moço estudantil, ler o George Orwell era quase um manifesto anticomunista, porque fui entender qual era dele, o anarquismo, e os textos maravilhosos dele, que são extraordinários, como Como Morrem os Pobres e outros ensaios, Caminho do William Peer, todos esses textos são devastadores contra o capitalismo. E aí eu fui entender por quê
que ele dizia o seguinte: olha, não encontrava um editor para a Revolução dos Bichos. Disse, que curioso, né? Ele disse: bom, porque aqui na Inglaterra está vetada a crítica inteligente à Rússia. Só pode a crítica burra. E o que eu vejo no Brasil, só pode a crítica burra ao sistema venezuelano. Só pode a crítica burra em relação ao sistema cubano. Só pode a crítica burra em relação a qualquer fenômeno social latino-americano. Em geral, é a crítica burra. Então, é a crítica do Arnaldo Jabor, da Miriam Leitão, dos meios de comunicação, do jornalismo, dos especialistas que eles vêm recrutar na universidade para colocar lá no vídeo, fazer o debate da Globo News, e papapá das editoras, os livros, etc. É a crítica burra que ajuda a constituir essa pirâmide sobre os estudos críticos que nós temos na América Latina, de diferentes áreas, de diferentes países, de diferentes autores. Então, a crítica burra, ela é incentivada. A universidade é uma caixa de ressonância disso, extraordinária. E é impossível uma crítica séria sobre a Venezuela. Por exemplo, posso dar um exemplo, isso tem a ver com o programa de pesquisa, etc. Que é, nós fizemos um programa lá no IELA, que está circulando aí, vocês podem pegar lá o vídeo, que é, estava uma venezuelana que estava passando por lá, uma doutora, a gente pegou, chamou e fizemos um programa. E eu tenho uma formulação que é muito clara: existe um governo bolivariano, mas já não existe uma revolução, esse governo não está tocando uma revolução democrática bolivariana. A revolução democrática bolivariana dorme no seio do povo, está ali como uma reserva política, moral, uma experiência concreta que eles fizeram e está esperando uma nova oportunidade. Bem, esse tipo de crítica e o conjunto das coisas que a gente faz, por exemplo, tem uma crítica é clara. Por que que a Venezuela, a revolução estancou? Porque os banqueiros tomaram conta. E a abertura da conta de capitais, que é o que defende o Arminio Fraga, é vigente lá na Venezuela. Então, essa crítica não pode reverberar. Por quê? Porque essa crítica é doída para os bolivarianos, é muito pior aqui no Brasil. E era o que o George Orwell experimentava lá quando ele dizia: a crítica que eu faço aqui ao sistema soviético, ao que ele chamava o totalitarismo de lá, ela é muito capitalista, que é totalitário, tal como mostrou o Marcuse no Homem Unidimensional, discutindo o seguinte: esse conceito de totalitário é um conceito devastador para o sistema capitalista. Então, não pode ter essa crítica inteligente. Quer dizer, essa crítica inteligente, ela deita a raiz da América Latina, está formada nessa quantidade imensa de autores muito importantes da nossa, da nossa realidade. E, claro, o fenômeno central, a meu juízo, que ordena isso, é verificar o conceito estratégico, o conceito que está aí para ser analisado, verificado, explorado em todos os sentidos, que é o conceito de dependência. O status científico do conceito de dependência, para estabelecer esse programa de pesquisa. O Henrique Dussel, que é esse argentino naturalizado do México, junto com uma aluna dele, que chama Sandra Kunz, fez um estudo para buscar a legalidade do conceito de dependência no Marx. Porque ele se defronta com o seguinte problema: a chamada teoria marxista da dependência, e os estudos sobre a dependência foram rechaçados. Por quê? Não porque não eram científicos, mas porque nós sofremos uma derrota política. Então, por que que venceu no Brasil? Então, não dizia assim: não, olha a teoria da dependência do Fernando Henrique Cardoso. Porque o Fernando Henrique Cardoso venceu politicamente, e o Rui Mauro, o Teotônio, a Vânia Mambira perderam politicamente. Enquanto um estava aqui, os outros estavam pagando um exílio de 20 anos. Enquanto um estava financiado pela Fundação Rockefeller, os outros estavam amargando os salários no exílio, nem sempre ruins. Enquanto uns estavam frequentando jornais, editoras e partidos políticos e televisão, os outros estavam 20 anos fora do país, não podendo voltar, porque tinha um inquérito policial militar para ser julgado, e se voltasse aqui, indo do aeroporto diretamente para a cadeia. Ponto. Então, quer dizer, o tema da dependência venceu, a teoria da dependência que venceu aqui no Brasil durante um longo tempo foi aquela do Fernando Henrique, que esterilizou todos esses autores. Mas
Quando o Henrique Dussel começou a se tocar, que começou a partir dos anos 80, precisamente pós-Reagan e Margaret Thatcher, quando começou esse movimento, os caras começaram a dizer, olha, pô, essa dependência não tem status científico, ela não pode ordenar programa de pesquisa nenhum, porque ela foi superada pelo quê? O Cardoso dizia muito claramente, segue repetindo, olha, na verdade não era dependência, já estava ocorrendo algo muito importante, que era a interdependência. Então, a interdependência significa o seguinte, o Brasil é dependente dos Estados Unidos? Sim. Da Venezuela, por exemplo? A Venezuela é dependente dos Estados Unidos? Sim. Mas os Estados Unidos também dependem da Venezuela, porque importa petróleo, 30% do petróleo importado, quer dizer, esterilizava por completo o conceito de dependência. E outros começaram a dizer, bom, agora que tem uma globalização, então agora a dependência desapareceu. Digo, bom, se a globalização é a vigência da lei do valor, ela vai precisamente aprofundar a brecha entre os países ricos e os pobres, entre os subdesenvolvidos e os desenvolvidos, e nós vamos ter que pensar a dependência nessas condições novas, nessas condições que estão dadas aqui e agora. Então, quando veio essa onda de liquidar com o debate da dependência, o Henrique Dussel escreveu um pequeno texto junto com e motivou a dissertação dessa Sandra Kunz, que é uma dissertação de 110 páginas, muito bem feita, extraordinariamente bem feita. Eu diria que de todas as teses e dissertações que eu li, aquela é a melhor coisa que tem, que é o conceito de dependência em Marx. E ela tem um ponto de partida, que é o Rudolf Moro Marini, Dialética da Dependência, mas ela vai nos arquivos lá na Alemanha e pega tudo e lê uma quantidade de coisas e estabelece uma legalidade do conceito de dependência em Marx, que era, em última instância, para dizer a todos os camaradas marxistas, olha, trabalhem com uma certa segurança, esse conceito ele tem amparo na legalidade do Marx, ainda que vocês tenham 550 mil indicações cotidianas, tem que pedir autorização para o velho barbudo do século XIX, que é fundamental, etc. E tal. E eu também acho que não é ocioso, tá bom, ajuda, porque o empurrãozinho do Carlinhos ajuda no projeto de pesquisa. Entendeu? Não é qualquer Emily Durkheim que resolve o problema. Não, ali um empurrãozinho do Karl Marx ajuda até mesmo advogado. Então, quer dizer, esse um programa de pesquisa tem que estar no centro desse conceito de dependência. E esse conceito de dependência nas condições que nós estamos observando. Quer dizer, ele não pode estar cristalizado, porque nós estamos vendo o seguinte, essa dependência ela vai mudando. Né? Quer dizer, como eu mostrei aqui, se o eixo de acumulação de capital era a indústria nos anos 50, nos 60, ela, ainda que ela continue sendo absolutamente importante, as formas rentísticas que está assumindo essa dependência são por demais evidentes para que sejam desconsideradas. Então nós temos que estar atento a isso aí. Vejam as implicações. Eu estava vendo só uma implicação, porque lendo o Rush, etc., tal, tem as implicações fiscais de uma política de penas, né? Da punição e etc. E tal, não só, mas como de arrecadação, inclusive. Né? Então, observando isso, eu fico pensando o seguinte, olha, os países latino-americanos estão submetidos a uma política, chamamos assim, tá banalizada assim, de austeridade fiscal permanente. Isso adquiriu uma característica de ser uma austeridade fiscal permanente, não é algo passageiro. E no caso brasileiro está escrachado, está dito pela classe dominante com a PEC de 20 anos. É uma proposta de emenda constitucional que vai ficar vigente durante os próximos 20 anos. Então o que eles estão dizendo? Olha, agora está naturalizado isso, é uma lei de bronze. Veio para ficar, não tem alternativa. Bom, se isso é assim, se essa dependência assume essa característica, e eu acho que isso é decorrência daquele caráter rentístico que o capitalismo está assumindo aqui, que falta descer em conjunto de categorias, ver como é que eles se articulam, como é que as frações de classe se articulam, como é que elas vão moldando um Estado de tipo distinto, com características distintas, e como é que esse Estado vai, por exemplo, administrar a justiça. Percebe? Como é que esse Estado, que já é um Estado que todo mundo conhece, um Estado de periferia capitalista, submetido às condições de uma transformação de um capitalismo rentístico, que implica em naturalizar uma austeridade fiscal, como é que ela bate em todas as instituições e como é que ela bate, por exemplo, na
A palavra impartição em... Aqui eu acho administração da justiça, né? É oferecer a justiça, etc. E tal. É óbvio que nesse contexto, a despeito de qualquer outras considerações absolutamente oportunas, esse, a noção de justiça estará absolutamente castrada, de alcance absolutamente limitado. Já de, como ponto de partida, qualquer projeto que fique panfleteando a ideia de cidadania, etc., já está de partida comprometido. A despeito da linha que vai assumir, não tem como fazer. Então, o conceito de dependência é estratégico para ver como é que é essa pobreza desse sistema. E por quê? Porque a gente sempre sublinha isso nos cursos sobre a teoria marxista da dependência, é essa lei suprema do desenvolvimento capitalista em escala global, que é transferir a riqueza produzida na periferia para os países centrais. Isso implica que tem, o Estado assume uma feição que é um Estado muito débil para enfrentar a concorrência capitalista global e os Estados metropolitanos, e por isso mesmo é um Estado muito forte para enfrentar as classes populares e suas demandas. É um Estado quase impermeável à pressão popular. Por isso que aqui a pressão popular, a pressão contra o Estado, as demandas do Estado, elas adquirem um ritmo muito forte. Discutindo isso a partir dos textos, por exemplo, do Carlos Nelson Coutinho, que tentava negar a dependência nesse aspecto, negava as teses do Caio Prado Júnior, e ele dizia o seguinte: tá bom, eu admito que aqui o ímpeto por reformas, etc., quando forçam o Estado, elas adquirem um caráter muito explosivo, muito rapidamente, e, portanto, elas já são, isso que a gente está observando por aí, elas já são rapidamente criminalizadas.